Estima-se que existam mais de 30 milhões de animais abandonados no país que vivem em condições degradantes. Nós resgatamos e salvamos focinhos há mais de 6 anos, pois sabemos que esses animais precisam de ajuda. Mas mesmo com todo o trabalho que fizemos, ainda há muito o que fazer. Através de muita dedicação, nos tornamos a maior associação desse tipo no Rio de Janeiro. Conheça nosso trabalho. Espalhamos amor e vida digna aos focinhos que tanto merecem esse cuidado. Acesse paraisodosfocinhos.com.br. Apoio Super Rádio Tupi.